Oi, gente! Bom dia! Hoje eu trago pra vocês um vlog. Quarta-feira, um dia comum por aqui. Dia de trabalho, vou organizar algumas coisas e vou compartilhar tudo com vocês. Eu vou gravar algumas coisas agora e eu tô aqui com esse coque, mas eu quero usar o cabelo solto. E aí acontece que eu não vou ter tempo de lavar o cabelo, acho que vou deixar pra lavar o cabelo amanhã, que eu já aproveito e gravo rotina capilar, enfim. Então eu vou inventar uma revitalização aqui. Vamos ver se vai dar certo, porque meu cabelo já tá assim, ó. Sabe aqueles dias que o cabelo parece que já não tem mais jeito? Pois é, vamos lá. No final vai dar certo. Vou começar aplicando um pouco desse óleo aqui por todo o cabelo. Aí eu vou borrifar a água. Vou massageando assim com as mãos, pro cabelo absorver bem a água. E vou usar esse creme de penteada 3CM, da linha de cachos. Eu fiz uma rotina completa com 3CM aqui no canal, vou deixar nos cards. E assim, gente, essa não é minha revitalização atualizada. Eu estou aqui inventando, testando. Nunca usei esse creme pra revitalizar. Vou usar aqui hoje junto com vocês. Vamos ver se vai dar certo. Eu até tô querendo trazer a minha revitalização atualizada aqui pro canal, porque já tem uns produtos assim que são meus queridinhos pra isso, sabe? E aí eu posso compartilhar melhor com vocês. Me contem aqui nos comentários. Gente, hoje o dia é tão bonito. Tá uma quarta-feira assim, tão ensolarada. Eu coloquei umas ceninhas, né, de como que tá o dia lá fora. E assim, tá bem ensolarado, mas ao mesmo tempo tá fresco, sabe? O friozinho tá chegando, aí o clima tá bem fresquinho por aqui, sabe? Nossa, tá muito bom. Fazendo um dedo liso aqui na frente, como de costume. Só um dedo liso pra salvar, gente, esse day after. Vamos que vamos. Me conta aí nos comentários, como que tá o seu cabelo nesse momento? Você está de day after? Você está de penteado, de coque? Tô vendo, viu? Vocês aí, todo mundo de coque. Bora lavar esses cabelos, bora revitalizar. Testar uma hidratação caseira. Tem várias aqui no canal. Aproveita pra maratonar esses vídeos de receitinhas. Pronto, fiz uma revitalização assim bem de boa, vamos ver se vai funcionar, né? E aí enquanto o cabelo vai secando, né, um pouco assim naturalmente, eu vou fazer a make. Bora lá. Prontinho, gente. Terminei a make. Fiz uma make mais básica, mas eu confesso que é o estilo de maquiagem que eu mais amo, sabe? Ah, uma coisa. O batom, que vocês sempre gostam de saber, né? Como tá sem nome, não dá pra vocês verem. Esse lip tint é da marca Beleza Juvenil, super baratinho. Eu comprei tem muito tempo e olha só como ele rende. Eu uso quase que assim, todos os dias. Aí depois eu vim com esse batom da Panvel. Ele é a cor laranja radiante. É um batom em bala, normal, cremoso. Aí eu vou aplicando, dando batidinhas. Só porque esse lip tint é muito rosado, aí eu gosto de colocar o laranja pra dar um tom mais quente, sabe? Pros lábios. Aí depois eu vim com esse gloss da coleção da Juliana Louise, o Gloss Oasis. Ele já tá, ó, quase acabando. Eu amo, gente. Eu uso também quase que todos os dias. É um dos meus batons, assim, favoritos. E é isso. O cabelo já secou um pouco. E aí eu vou secar o restante com o secador e vou aproveitar pra desencolher. E vou trocar de roupa. Thank you.
Então, gente, eu gravei algumas coisas, almocei e agora estou aqui na minha pausa pós-almoço, tomando um café com queijo fresquinho e doce de leite zero açúcar. Gente, sério, eu amo esse momento. Eu sempre gosto de tomar um café depois do almoço. Às vezes eu tomo café puro, às vezes eu tomo café com paçoquinha, com algum docinho assim mais saudável, tipo esse doce de leite zero açúcar com queijo, enfim. É um momento assim do meu dia que eu amo, sabe? Eu faço uma pausa, fico um pouco no celular ou leio alguma coisa, respondo comentários de vocês, enfim. Eu sempre gosto de ter essa pausa depois do almoço, porque pra gente que faz home office, né, é bom ter essas pausas pra gente respirar e depois seguir, né, o dia com mais ânimo. Acabei de gravar aqui uma sequência de stories, gravei aqui ao ar livre, que é pra uma marca, né, que eu trabalho. E na maioria dos trabalhos, né, que a gente fecha, a gente tem que mandar os stories antes pra marca, pra eles verem se tá tudo ok, né, pra na hora de postar não ter nenhum erro, ficar tudo certinho. Então acabei de gravar aqui. E agora eu vou lá pro quarto enviar esses conteúdos pra aprovação, né, da marca. E depois eu vou gravar mais um vídeo pro YouTube. Então, venham comigo. Último vídeo do dia gravado, já são quase 3 horas. Eu gosto sempre de lanchar às 3, porque às 5 horas a gente faz exercício físico. Então eu gosto de fazer esse lanchinho antes, né, pra já ficar mais firme na hora do treino. Mas também não pode ser muito em cima da hora do treino, pra gente, né, não passar mal. Então o que que eu vou fazer agora? Vou dar uma organizada no quarto, né, juntar toda a bagunça aqui das gravações. Vou preparar um lanche e vou aproveitar pra dar uma diquinha de lanche saudável pra vocês também. É isso, vamos lá. Gente, tem sensação melhor do que Enfim, o que eu ia dizer é, tem sensação melhor do que uma caixa de grampos nova? Tudo novinho, ó, essa bolinha aqui na ponta. Quem se identifica com isso, me conta aqui nos comentários. Lanchei, como vocês viram, fiz um lanche mais prático hoje. Eu fui de iogurte natural, banana, whey protein de baunilha e granola low carb. Aí eu misturo tudo e fica uma delícia. É um lanche super prático, rápido e muito nutritivo, sabe? E sustenta muito. E aí eu já coloquei também a roupa de academia pra eu já ficar pronta. E eu vou aproveitar esse tempo livre até a hora da gente treinar pra eu ler um pouco do livro que eu tô lendo no momento, que inclusive eu vou mostrar pra vocês. Pera aí. Esse é o livro As Pequenas Virtudes do Lar. E sério, gente, que livro! Ele é bem pequeno, ó, não é grande. Eu acho que eu vou terminar rápido, já tô praticamente na metade. Mas sério, que livro valioso! Eu tô assim, de boca aberta. Mas eu posso falar mais pra vocês desse livro no Diário da Noiva, que tal? Me contem aqui nos comentários. Oi, gente! Agora eu vou jantar, vou ver o que eu preparo ali, vou ver se eu vou comer mesmo do almoço ou se eu invento alguma coisa. Eu tô aqui pensando em fazer uma tapioca com a carne do almoço. Vamos ver se vai dar certo. Eu tava toda esperançosa que eu ia fazer alguma receitinha à tarde, né, pro lanche, e acabei indo no iogurte mesmo. Mas vamos ver o que eu invento aqui agora à noite. Nossa, minha maquiagem já tá dando o que tinha que dar, já deu por hoje.
prontinho, gente. Fiz a tapioca. Olha, tá com a cara boa, viu? Não ficou muito bonitinha, porque tinha tempo que eu não fazia, eu tava um pouco sem prática. Mas partiu atacar. Vocês estão ouvindo o grilo cantar? Me senti numa fazenda, sabe? Tomei um banho, eu amo tomar banho quentinho à noite, eu sinto que dá uma relaxada. Ó, meu rosto tá bem vermelhinho porque eu tava espremendo uns cravinhos, mas daqui a pouco passa. Aí eu vou fazer aqui os meus cuidados noturnos com a pele normal, o que eu costumo fazer sempre mesmo. Ó, tem vídeo aqui no canal da minha rotina noturna, viu? Em que eu mostro pra vocês todos os meus hábitos que eu tenho, assim, durante a noite. O vídeo é estilo filminho, sabe? Eu sei que muitos de vocês gostam, então eu vou deixar aqui nos cards pra quem quiser assistir depois. Gente, eu tô achando tão legal ver aqui no Instagram a quantidade de vocês aí que... Você precisa desbloquear o iPhone primeiro. Oi, Siri. A Siri quer participar do vídeo. Enfim, eu tô vendo que várias de vocês estão tomando chá também, né? A gente fez um clube do chá da noite lá no Instagram. Eu sempre mostrava, né, pra vocês que eu gosto muito de tomar chá antes de dormir. E aí eu falei que a gente tinha que criar um clube e tal, porque várias de vocês também estão começando a tomar. Algumas já tomavam também, enfim. Aí eu criei a hashtag lá no Instagram, clube do chá da noite. E aí vocês estão me marcando lá, sério. Tem várias marcações aqui, eu tô achando isso o máximo. Já estou aqui no meu chazinho de hoje. Hoje eu fiz de camomila com hortelã. Eu amo essa combinação. Inclusive, gente, me acompanhem nos stories, sério. Se você ainda não me segue por lá, né, nos stories, você tá perdendo muita coisa, muito conteúdo. Eu faço muito conteúdo exclusivo pros stories. Eu acho que as redes, assim, que eu mais dedico tempo produzindo conteúdo é aqui no YouTube e nos stories, sabe? Eu produzo muito conteúdo por lá, respondo as perguntas de vocês, dou dicas. Enfim, eu faço um conteúdo bem exclusivo lá nos stories. Então, assim que esse vídeo encerrar, já corre lá pros stories, tá bom? Combinado? Então é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima, quer dizer, até os stories. Tchau!